ver as flores né o pessoal flores. mandou tanta imagem de flor linda você sabe que Estamos em plena primavera, apesar é de que primavera. no inverno, aqui já tinha flor no inverno já, né? Porque o nosso já inverno tinha. foi, olha que linda do Vander. Ó, Wander, ó a flor que você mandou outro dia pra gente. Olha que coisa mais linda. O Vander ele é fotógrafo, Vander. né? Faz aquelas, pega aqueles ângulos bonitos. Mas ó, a dona Maria Luísa também não deixou por menos. Gente, ó, eu não sei. Tá tão linda essa roseira da dona Maria Luísa. Que até parece artificial. Eu sei que não é, viu, Dona Maria? Tá linda demais. Você sabe o que significa isso, Dona Maria Que Luiza? tá sendo bem cuidada. Exatamente. <laughs> Exatamente. Tá um mandolin, Exatamente. Né, Maria? Coisa mais linda, viu, Maria? Jô também mandou... Ah, Jô mandou orquídeas, né? Olha que bonita essas orquídeas aí, no, é, é um quintal também todo que privilegiado, bonito, né, Jô? Coisa mais linda que tá esse cacho. Essa também já em outro tom, tem bastante orquídea aí pelo jeito, hein? Lindo, Lindo hein? demais. Manda essa orquídea pra nós também, 991411048, no WhatsApp, tira a fotinho e manda pra nós, a gente vai ter o prazer de mostrar aqui no programa Piracicaba agora.